Ministro de Finanças, por favor, doutor Sulaiman Seydi. Bem compreendi a interpelação. Obrigado. Boa tarde. Muito obrigado. Sua Excelência, Senhor Presidente da ANP, ilustres membros de mesa da Assembleia Nacional Popular, ilustres deputados de nação, senhoras e senhores que estão presentes. Não está ali a hoje, é resposta à convocação da ANP para me prestar esclarecimentos relativos a documento que pude circular na comunicação social, já agora, que só nas redes sociais, mas era tudo comunicação social, supostamente, como é produzido no Ministério da Economia e Finanças. Em primeiro lugar, me estou a agradecer esta convocação da Assembleia Nacional Popular. Não me estive a fazer uma comunicação interna para ajudar a esclarecer, porque enquanto governantes não têm a obrigação de esclarecer a população, mas com essa convocação ainda dá-nos oportunidade de esclarecer não só a ilustres deputados, mas através deles também para esclarecer povo e opinião pública nacional e internacional. Não me esti confirma como a nós solicita um financiamento amortizável durante 5 anos para regularizar dívidas de gente que está do DIB e com o DIB, um de bancos de praça. Mas, senhor Presidente, não me esti afirma como a tudo operação e fazido com absoluta cobertura legal. Ou seja, e observado tudo. Normas. Capital na capital social de um de bancos de praça até final deste ano, um compromisso com consta, de facto, na programas que nós temos com nossos parceiros, sendo mais importante deles com a FMI. Mas essa operação, e quê? Com surpresa, não ouvi gente na falar, só o que é que gente na falar, finanças paga gente tanto dinheiro. Não me estive a falar com a essa operação é que envolve desembolso imediato de fundos para nenhum de entidades envolvidas. O que é que faz sido? E uma nós solicita um financiamento e banco na pega gentes que Estado indica como gentes que Estado deve, mas que ao mesmo tempo eles e devedores de banco e na transferência, sim, uma escrituração contabilística, não pude falar, né? Para apoiar tudo isso no âmbito da apoia, saneamento de carteira de crédito de que mesmo banco. É operação e operação normal que está fazendo todo o tempo no Ministério e recorrente, aliás, e que a primeiro, nem que a segunda, nem que a terceira, nem que a quarta, nem que a nascida última operação. No Ministério de Finanças, a gente que se vê, manga de bias, no curso do mês, nota solicita um financiamento adicional para poder cavantar paga até salário. Portanto, a gente se compreende a natureza da operação.
Não me se também falar como em relação a essa operação, e tem duas vertentes que preciso compreender rápido. Primeiro, um contexto e que envolve desembolso imediato, operação pensado na contrair um empréstimo para ajudar a resolver essa situação a nível de banco, mas essa operação na começar descontado ou ainda descontado ao longo de 60 meses. Mas um aspecto que me sinala ali aqui, muito importante, para quem pode ter incidência imediata na déficit de orçamento que ilustres deputados aprova muito recentemente, em 2023, essa operação não solicita para desconto como se fazido a partir de ano 2024. Vai durar, se uma que não falar, 5 anos, 60 meses. A título de informação, não tem dossiês que está no Ministério de Finanças, concretamente na Direção de Dívida, em relação a essas pessoas ou entidades, se não me estiver falar, que está indicado na lista de gentes que não é, é selecionado para essa operação. Portanto, se o dossiê está pronto, com tudo detalhes, na Direção-Geral de Dívida, ele então, passa para confirmar o que, que é possível, para via suma que ilustre deputado Sibi, na sexta-feira, o Ministério de Finanças foi alvo de uma visita né, de Ministério Público, portanto, que convoca no diretor-geral, tanto de dívida pública, suma diretor-geral do Tesouro, é baobido no âmbito de um processo, logo isso significa que o Ministério Público abre um processo em relação a essa situação, ele que manda, não fala ali como não pude esclarecer, Kiko não pude esclarecer, mas não me esti pedir compreensão de ilustres deputados, algumas questões que não rana pude diretamente esclarecer, porque não figura como detalhes, e só porque está coberto com o princípio do segredo de justiça. Portanto, não na prontifica em relação ao Ministério Público, de aqui chamando, ou chamando não entidades, né, com nona tutela, para por baixo esclarecer alguns pormenores. Aqui lá, voltando a questões diretamente, se boa seta, pelo menos essa proposta, dívidas existem, tudo as entidades que está assinalado na lista, que está anexo à nossa carta, e na referir entidades que de facto não têm esse processo de dívida na Direção-Geral de Dívida Pública. Outro custo se contra tudo auditado. Não, é que tudo. Maioria de entidades que afigurar e auditado. Algumas e que auditadas. Mas, se vou me permitir só uma pequena informação. A auditoria que não tem, né, que é sido do BIAS, no Ministério de Finanças, alguém evoca ali de 1964 a 99, sim, mas depois de 99 até 2007. Ou seja, auditorias cobre período até 2007. A partir de 2007, para diante, a auditoria que cobre. Misti fala gente como a vida continua, não fica Estado, fica inacontraí, suma que gente também na dívida Estado, ele que manda e pode ter um ou outro situação de facto que cá está auditado. Em relação a fornecer elementos de últimos 17 meses, Misti solicita a voz, a Bíblia que é quem afirma atrás, na cedo, na canasta na possibilidade de garbata para bem profundo de manga de questões. Se vou ter confiança, não está, diz-se, para o Ministério Público fazer trabalho e vai para lá. Mas o que é que o Ministério assegura? E de como esse procedimento irrecorrente, inormal e habitual no Ministério de Finanças, praticamente está fazido todo ano. Ou seja, nós estamos em 2023, é fazido, na 2022, é fazido, na outros anos atrás, é fazido, e está fazido sempre.
Sabia de quê? Porque o Estado, o governo, tem o compromisso de apoio ao setor privado, de um lado, mas, sobretudo, em relação ao banco que não é referido, e tem um compromisso de apoio ao saneamento de carteira do banco, sabia, o Estado deve de desengajar. E, nesse momento, não tem nenhum grupo financeiro que esteja interessado e, no âmbito de relações que não tem, tanto com o fundo como com o grupo, portanto, não tem pelo menos esperança de que até final de 2023 Estado não pode decidir se parte como acionista maioritário vai desengajar de banco em cumprimento de recomendação que o próprio Fundo Monetário está fazendo. Não passa para outras questões que levantado se contra e uma decisão em conselho. Operações de natureza que está decidido em conselho. Nós não sei, não nos papiar na qualidade de ordenador principal. Que está decidido em conselho. Se contra o primeiro-ministro dá ou não se anuência. Bom, em cana está ali, suma que você vê, para responder no nome do primeiro-ministro. Se contra o presidente da República tem ou não conhecimento. Em cana responde para Sua Excelência, Sr. Presidente da República, Sua Altura e Intercibir, tem hierarquias que nós nunca podemos estar ali para falar vos yes ou outro em relação à questão. Se tudo está, se contra Estado DIBE, todas as entidades, um conta trabalhar como é DIBE, sim senhora, e dívidas que está reconhecido, em relação à auditoria, não explica já, se está devidamente orçado, sim, está orçado. Portanto, no orçamento, escuta, tem possibilidades de pagar esse. E não só no orçamento, no caso, o próprio programa do Fundo Monetário não tem esse tipo de compromisso. Sua Excelência, Sr. Presidente da Assembleia, essas informações que eu pude ter para prestar à augusta Assembleia, não continua a ficar ali para aguardar, não está pronto para esclarecer tudo questões que eu pude esclarecer e. Infelizmente, se aqui quem cana pudir, não informar também, devidamente. Muito obrigado por boa atenção. Você tem que estar presente. Doutor Suleiman Seidi, por favor. Sim, muito obrigado, Sr. Presidente da Assembleia Nacional Popular. Obrigado, ilustres deputados. Mistiba reafirmar de como houve com muita atenção questões que colocado e não pedir desculpa se contra linguagem que não utilizar não outro bias que é cedo muito adequado e que permite votos, mas talvez é que é necessário para não tornar a repetir tudo o que é que me fala desde que chegar. Não assisti uma situação onde que até a explicação de manga de deputados que está ali e serve para esclarecer algumas dúvidas que levantaram. Logo, talvez, está sendo muito inútil para tornar para rebater um a um. Nunca não faço aqui exercício. Misti Cabanta só explica alguns aspectos que um pensa como e sobra ainda para talvez para explicar. E falaram de pertenência de operação, para ver que só goze. Em parte, tanto intervenção de Sua Excelência, Sr. Presidente da Assembleia, e explica, mas Misti afirma, deputados que estão ali, de como em relação à alienação de parte de governo, portanto, na banco, para além de constituir um de medidas, suma que falado ali, e muitíssimo bem, não referi-lhe anteriormente, necessidade do governo sair de banco até finais de 2023, para falar como não teve, de facto, troca de correspondências com o grupo comecei a adquirir parte de Estado nesse próprio banco, e para confirmar que é que Mangarinho se fala ali de como e tem exigências muito claras, mas muito claras mesmo, para nós
não escrevi preto no branco um compromisso de Cumã não tem responsabilidade em relação à dívida de instituições que devem banco, né? Portanto, antes deles entrar. Não tem essa correspondência que eles enviam, não tem cópia de que nós não fazemos para responder e esses documentos e de conhecimento de fundo monetário. Portanto, desde que não envolvi, esse não toma compromisso de Cumã, em relação a esse, não tem que apresentar tudo que é aqui e relações que não tem com, eventualmente, potencial comprador. Porque lá para cá cria dúvidas de não determinação de apoio ao processo para o grupo poder adquirir aqui banco. E para piado de reticências, talvez, que não teve de referir bancos, e mais uma questão de cautela, prudência e ponderação. Nós estamos a papel de um assunto muito delicado. Às vezes, deputados estão a falar, não tem que papear limpo, claro, etc. Bom, e tem questões, se papeado ali tão limpo e claro, está a criar problema na cabeça de gente que está lá fora. Sobretudo, agora que nós nos referimos a questões financeiras. Não lembra o que é que passa? Bom, alguém cita ali muito claramente. Portanto, a nós, no exercício de nossa função, não tem obrigação nem questão para agir com ponderação e muita cautela. E não facilita a ósia, que para outro alguém falar, talvez, para que não sinta medo. Para... Não, nunca tem medo nenhum. Em outras circunstâncias, não pensa não poder papiar, mas, nesse momento, é preciso agir com cautela, ponderação e muita calma. É punta se a operação é legal, pensa esclarecido muito bem, legal e no ponto de vista de legalidade, se contra a própria lei de orçamento está autoriza contração de dívidas e financiamentos, é que é preciso estar no papel mais de legalidade. Não papel é questão de ficar profundativo na detalhes, papel não conta com madeira sexta-feira, bom, Ministério Público, estando no Ministério, e vai, e recolhe documentos, e convoca diretores gerais, e, portanto, isto aí é um processo que não pensa como uma, é que vale a pena não vir detalhar ali, no Parlamento, mas não pera, vai fazer trabalho, ora quer concluir seu trabalho, não está a tirar conclusões, e de lá, se necessário, riba Parlamento, na qualquer que seja a qualidade, não pode riba para esclarecer o que é que precisa, mas, nem momento, não pensa como uma, e desnecessário. Não houve explicações muito ricas de manga de gente, se não falar, que servi para elucidar não camaradas. A mim que falar com o processo, a mim falei e tem processos. Aliás, primeiro falei tem dívida. Tem dívida significa como é, tem processos. E processos, nunca falar com o e que tem visto de tribunal de contas. Presidente da Assembleia explica muitíssimo bem para pagamento e que é preciso visto do Tribunal de Contas. Mas para o processo está como alguém que está o deve, na mínimo tem que ter um contrato com o Estado. E para que contrato cedo aceite, é preciso para ter visto do Tribunal de Contas. Esse é elementar. Portanto, não camistiva. Respondi assim pessoalmente a cada um só, porque nasceu um bom exercício muito longo, não me este terminar ali, para ali, aliás, para falar de gente como não continuar, né? Portanto, colaborar com o Ministério Público, no caso, para esclarecer eventuais dúvidas ou tudo, perguntas que é por ter, né? E depois não continuar. Não cá na Binli, suma com manga de gente por misti. Para tentar e abrir para revelar o truque das que é preciso. Não no papel de país, e se não papel tudo, que é que não se vê, talvez não por o risco de dar na tudo. É melhor não ponderar, esse é o meu conselho, não papel, que é que pude papeado, depois do resto, não diz a justiça fazer trabalho, e depois vira está continuando. Senhor Presidente, muito obrigado. Essas palavras que não tem para vir dirigir, essa augusta Assembleia. Obrigado pela atenção.